E é assim, quando o mês de junho chega, a saudade bate forte, o coração chega a ficar apertado. É tanta saudade daqueles momentos bons que a gente viveu. Forró, fogueira, a cidade toda enfeitada. Como é bom festejar com quem a gente ama. E é por esse amor que esse ano a gente fica em casa, para garantir que as próximas festas juninas seja de forró colado e muita risada ao redor da fogueira. Enquanto essa hora não chega, a gente vai mantendo o distanciamento, deixando os fogos e rojões para depois e cuidando uns dos outros para que tudo volte logo ao normal. E falta pouco. Com muita saudade, esse ano a fogueira fica acesa, só no nosso coração.